E aí, mano, beleza? Se você não me conhece, meu nome é Cauê. Eu faço parte do Ministério Forasteiros, que é o grupo de jovens da Comunicação e Missão Cristã, a CMC, aqui em Bauru, no interior de São Paulo. E eu tô aqui porque a gente vai começar a fazer alguns vídeos. Vão ser vídeos quinzenais, muito provavelmente, onde a gente vai estar compartilhando alguma coisa que Deus falou com a gente, trazer uma palavra, enfim, alguma mensagem. E é isso aí. Hoje eu quero falar a respeito de uma coisa que Deus trata muito comigo, tipo, de verdade, talvez seja uma das coisas que Deus mais trata ao meu coração, pelo menos nos últimos anos aí. E eu acho que Deus trata muito comigo a respeito disso por conta de um traço da minha personalidade, que é o seguinte: eu sou um cara muito sonhador, muito mesmo. Eu imagino as coisas lá na frente, tipo, daqui 10, 15, 20 anos, imagino as coisas no futuro próximo também, tipo, meses daqui ou no próximo ano. E realmente eu me empolgo muito com as coisas e sonho demais. E a primeira coisa que eu queria falar é que se você é assim como eu, sonhe mesmo. Porque isso é muito bom, é muito importante, inclusive. E eu acho que é necessário que a gente sonhe, planeje o nosso futuro, enfim. Afinal de contas, se a gente não fizer assim, as coisas nunca vão andar. Então sonhar é uma coisa muito boa, é necessário, a gente tem realmente que fazer. Mas existe um problema. E é quando os nossos sonhos, os nossos planos, os nossos projetos tomam um lugar em nossas vidas que deveria ser exclusivamente para os sonhos de Deus. Deus deve ter em nossas vidas o lugar de máxima importância em todas as áreas, inclusive quando a gente está falando sobre sonhos. O lugar de maior importância dentro dos nossos sonhos tem que ser para Deus e para os sonhos dele. E o grande problema nisso tudo é que quando a gente coloca a nossa vontade acima da vontade de Deus, a gente se frustra. E isso é inevitável. E eu falo isso porque foi exatamente o que aconteceu comigo. Como eu falei, eu sou um cara muito sonhador, é um cara que realmente imagina demais as coisas e se empolga demais com as coisas. E aconteceu que eu comecei a me envolver tanto com essas coisas e buscar tanto essas coisas do meu jeito, com a minha própria força e focando naquilo que eu queria, que eu comecei a me frustrar muito. Porque as coisas não acontecem como a gente quer e é impossível a gente realizar todos os nossos sonhos da noite pro dia, de uma hora pra outra. E quando eu vi, eu tava questionando Deus. E eu me peguei questionando Deus várias vezes. Realmente, falando tipo, Deus, por que que eu não tô vivendo aquelas coisas que eu gostaria de viver? Deus, por que que eu não vivo e por que que eu vejo tantas pessoas vivendo exatamente as coisas que eu gostaria de estar vivendo? E foram realmente várias vezes que eu me peguei questionando Deus a respeito do porquê que eu não tava vivendo aquilo que eu gostaria de estar vivendo. E aí aconteceu que um dia, acredito que Deus tenha perdido as paciências comigo, então Deus me respondeu assim: Cauê, ok, realmente você não tá vivendo as coisas que você gostaria de estar vivendo, mas será que você tá vivendo as coisas que eu gostaria que você estivesse vivendo? E aquilo pra mim foi um tapa na cara. Eu realmente parei pra pensar e falei, meu Deus, eu tava tão focado nas minhas coisas e correndo tanto atrás daquilo que eu queria, que eu por algum tempo esqueci completamente de correr atrás das coisas que Deus queria pra mim. Mano, e a verdade é que nem sempre a vontade de Deus vai ser da forma como a gente quer. Nem sempre aquilo que Deus quer pra gente vai ser algo que a gente super vai curtir ou que a gente vai se empolgar. Mas a verdade é que a vontade de Deus é a única que é boa, perfeita e agradável, e isso é palavra de Deus, cara. Isso tá lá em Romanos, no capítulo 12. Que a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável, e não importa se a gente entende ou não no momento em que a gente tá. Então, pra gente tentar sair um pouco desse buraco, eu separei aqui alguns versículos pra gente ler e meditar um pouco em cima deles. O primeiro texto está lá em Provérbios, o capítulo 3, os versículos 5 e 6, que diz assim: confie no Senhor de todo o coração e não se apoie na sua própria inteligência. Lembre de Deus em tudo o que fizer e Ele lhe mostrará o caminho certo. O próximo texto, que tem muito a ver, Salmos, capítulo 32, versículo 8, diz: o Senhor Deus me disse, eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir, eu vou guiá-lo e orientá-lo. Senhor Deus, Ele promete que Ele nos guia, que Ele nos orienta, que Ele nos leva por onde a gente deve ir, que a gente não deve se preocupar tanto assim, tá ligado? Basta a gente realmente buscar seguir os sonhos dEle pra nossa vida e Ele nos mostra qual é o caminho certo. Porque o que acontece também quando a gente se foca demais nos nossos planos, nos nossos sonhos, é que a gente fica perdido, a gente nem sabe por onde começar, não sabe nem pra onde ir. Quando a gente foca em Deus, Ele nos mostra qual é o caminho certo. Salmos 37, versículo 5, diz: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Com esses versículos a gente já pode se sentir bastante encorajado a realmente confiar em Deus, né, e entregar a Ele os nossos sonhos, e isso é fundamental. Só que vem ainda um outro ponto que é muito importante, que é a questão da nossa satisfação.
Como a gente tem buscado se satisfazer? Né? Será que a gente tem depositado a nossa satisfação nos nossos sonhos, naquilo que a gente espera, naquilo que a gente quer? Ainda no, em Salmos 37, um versículo antes desse que a gente acabou de ler, o versículo 34 diz que a sua felicidade esteja no Senhor e Ele lhe dará o que o seu coração deseja. O ponto aqui é que a nossa satisfação precisa estar 100% em Deus. Né? Quando a gente se satisfaz na pessoa de Jesus, a gente não precisa mais daquelas coisas que a gente estava sonhando. E aí então quando a gente alcançar elas, a gente vai entender que isso é graça de Deus e que foi Ele que nos deu e não foi a gente que alcançou por conta própria. Então o segredo para a nossa satisfação é confiar 100% em Deus, entregar a Ele os nossos sonhos, viver o que Ele quer para a gente e buscar ser 100% satisfeito na pessoa de Jesus Cristo. E para isso a gente precisa ter uma vida íntima com o Pai, uma vida de oração, uma vida de leitura bíblica. E dessa forma a gente com certeza vai estar confortável e satisfeito na presença do Pai. Amém? Eu queria também, antes da gente terminar esse vídeo, fazer uma indicação. Uma música, eu queria pedir para quem está assistindo esse vídeo ouvir a música Confiar, do Oficina G3. É uma música fantástica e fala demais comigo. Isso aí, que Deus te abençoe de uma forma muito especial. Eu queria estar te pedindo para compartilhar esse vídeo. É uma forma muito legal da gente estar espalhando o Evangelho, espalhando a Palavra de Deus. A internet é uma ferramenta fantástica que a gente usa para tantas outras coisas, por que não usar para levar o reino para as pessoas? Então, compartilha esse vídeo, fica com Deus e até a próxima.